Sumo, esses são os brinquedos do seu pai? Isso aí não é brinquedo, garoto. É pra pegar peixe. Ah, eu nunca fiz isso. Minha mãe sempre compra peixe lá nos sobrinhos da feira. Ai, Você nunca levou o garoto pra pescar? Bom, assim... Eu fui pescar semana passada. Na verdade, não foi pescar. Foi uma trilha na natureza em Sedona. No final, a minha mãe me deu isso. É um canivete multiuso. Tem até palito de dente. pescar parece tão bom. Aí, Sumo, vai pegar as varas de pescar lá na garagem. Vamos levar os meninos pro rio e mostrar como é que se pesca de verdade. Ah, sem insetos. Mas, mamãe, eu não quero me casar com ele. Silêncio, mocinho! Aí, calma, logisticamente... Seguinte, pessoal, nos separando, pegamos mais peixe. Oh, Mel, a gente vai comer alguma coisa e tal? Vamos comer o que pegarmos. Hã? Xadão, fica com o Sumo e o outro aí. Outro aí? Clarence, já que é a sua primeira vez, vai ficar em boas mãos comigo. Tá tudo bem, claro. Solta, já peguei. Xadão, o barco é pequeno e você não. Aí, Sumo, tenta não deixar o barco afundar, valeu? O quê? Eu vou botar esses dois na linha. Que tal a gente apostar? Se eu pegar mais peixes, vai ter que dar banho nos meus cachorros. Ah, isso não vai rolar, porque se eu ganhar, vou poder brincar no lixo no quintal o quanto eu quiser. Tá legal, então fechamos a aposta. Fechado. Tchau. Se divirtam. Vamos lá, Clarence. Muito bem, então vamos começar. Pessoal, peguem as varas de pescar. Eu acho essa linha aqui é o que os peixes vão morder. Ah, Vocês têm Eu trouxe que granola enrolar, fresquinha, se eu onde acho. vocês quiserem comer. Não, espera aí. aí, tem certeza de que tem lagostim por aqui? Não tem pedra pra se esconderem, nem alga marinha pra comerem. Na verdade, água marinha é só em alga salgada nos rios. Tá, escuta aqui. Estamos procurando robalos e lagostins aqui. Ah, qualquer coisa menor que esse graveto, joga de volta. Vamos encher esse barco com peixes. Vão ser muitos peixes. Então, me diz como é que é ser pai do Sumo. Estamos pescando. O que houve com a sua mão? O cachorro mordeu. Tá com saudade dos seus filhos? O quê? Porque estão em casa. Vai ficar com todos os seus filhos? Do que você tá falando? Eu trouxe uns sanduíches pros peixes, pra caso eles fiquem com fome. Primeiro, você tem que chegar ali embaixo e dar uma olhada. Ah, tem que mostrar a cara antes deles deixarem você pegar. Quem vai? É que eu... Vem cá, Xadão. O quê? Você vai primeiro. Eu não Anda. quero, eu não. Nossa, meu porra. Isso, hein? Que tal a gente usar material de pesca, que é feito de verdade pra pescar? Oh. É isso aí, Jeff. Mostra a sua cara. Um sanduíche. Seguinte, Clarence, vamos jogar a linha. Tem que puxar de volta com o dedo na carretilha e soltar devagarinho assim. Viu só? É bem simples. Toma, tenta você. Tudo bem. Vamos tentar de novo. Não, você exagerou um pouquinho nessa. Vamos tentar de novo. Tá bom, olha só. Você fez uma coisa certa e uma coisa errada.